E o que é que lhe agradava mais nela? Olha, se fosse a ser sincero, essa palavra é muito forte que eu vou dizer. Ela tinha umas mamas muito grandes. E foi isso que me seduziu logo ao princípio, foi logo isso. Mas eu não estava à espera dessa resposta.